aqui é a Furby, trazendo pra vocês mais um tutorial Minecraft Mod. E dessa vez, né, semana de Halloween, eu vou trazendo um mod que ele não é de Halloween, mas ele adiciona várias armaduras que também podem ser de Halloween, né? Tem várias armaduras aí e vocês podem criar as próprias armaduras de vocês, armaduras tipo 3D, sabe? Vocês vão gostar, vai ser muito legal. Bom, o nome desse mod é Armor's Workshop, tá? Ele só tem pra 1.7.10, não sei se vai ser atualizado, tá? Mas se for atualizado, eu vou estar trazendo a atualização aqui pro canal, fazendo vídeo especial sobre esse mod. Bom, primeira coisa que vocês precisam saber, esse mod, ele tem biblioteca de equipamentos, tá? Prontos, que é do próprio mod. Tem a biblioteca de equipamentos do criativo, e tem a do modo sobrevivência, que dá pra fazer receitas usando o Nofunog Items. Como eu sempre falo aqui, é um mod de receitas pra vocês aprenderem a fazer todas as coisas. Então, eles são iguais, tá? Tem a mesma função, ok? São esses dois aqui, esse aqui é do criativo, roxinho, né? E esse branco é o do sobrevivência. Então, eu vou usar aqui o criativo mesmo, como eu já tô no criativo. Tá aqui. Bom, primeira coisa, no de vocês não vai estar assim, vai estar... eu acho que só vai estar escrito oficial aqui, não vai ter nenhuma dessas pastas. Eu não sei se vai ter a pasta downloads, mas essa pasta vai aparecer depois se vocês usarem um outro bloco do mod, tá? Não tô lembrada agora, mas com certeza tem essa pasta aqui. O resto dessas outras não vai aparecer. A oficial são as armaduras que tem. Tem armaduras e adiciona blocos também, tá? Como esse barril aqui, como vocês podem ver. Essas armaduras aqui são as oficiais do próprio mod, tá? Vou até mostrar aqui, ó. Tem esse Viking Helmet, que no caso seria o Elmo Viking. Tem esse com sangue, sei lá, que eu vou mostrar aqui, ó. É só clicar em carregar que vocês podem pegar a armadura. Depois eu vou pegar uma de bruxa aqui só pra mostrar pra vocês, ó. Tem aqui o chapéu da bruxa, dá pra pegar a armadura completa, tá? Ó, carregar, aí vocês podem pegar a armadura, ok? Aí fica aparecendo aqui e tal. Bom, pra poder colocar a armadura, vocês precisam apertar a tecla P. Se nenhum de vocês não tiver configurado, se vocês apertarem a tecla P e não funcionar, vocês vão ter que ir nas configurações de controle e ver qual é a tecla que é pra apertar. Vou até mostrar aqui, ó. Configurações de controle. Ó, aqui vai aparecer Armor's Workshop, e aqui desfazer é o Z e guarda-roupa é o P. Então, se um de você tiver o vermelhinho, significa que tá sendo usado pra outra coisa, tá? Então, vocês têm que trocar aí a tecla. Bom, apertando P, vai abrir esse menu aqui, que vocês podem colocar até 3 armaduras diferentes unidas. Vocês podem colocar juntas. Então, por exemplo, eu vou colocar o meu elmo aqui, vocês podem ver aqui, ó. Mostrar. Olha só que legal. Esse elmo aqui, vocês podem fazer... as próprias armaduras de vocês já vou ensinar, tá? Mas esse aqui é do próprio mod. Ou vocês podem colocar duas juntas, tá? Ó, quero colocar aqui um chapéu de bruxa com chifre. Mas aí se eu não quiser, é só tirar aqui, tá? Pode colocar em qualquer lugar, não tem problema, mas eu vou colocar aqui só pra ficar certinho. E aqui a roupinha da bruxa e tudo mais. Bom, tem várias armaduras aqui, eu não vou ficar mostrando todas. E vocês podem estar colocando. Pra retirar é só apertar P e tirar tudo aqui, normal. Bom, depois a gente tem aqui a biblioteca global, que no caso seria pra vocês baixarem, tá, as armaduras que foram colocadas aqui, publicadas aqui. Eu não sei compartilhar, eu acho que não dá se a gente apertar aqui, ó, juntar-se a beta, mas eu sei como é que vocês podem estar baixando. Aqui tá dizendo recentemente hospedados, tem várias, aqui tá carregando ainda, tá, mas daqui a pouco aparece, ó. Esse aqui foi, acho que foi postado ontem ou hoje, porque ontem eu tava olhando esse mod e não tinha essa abóbora aqui. Eu vou já explicar pra vocês como é que funciona essa abóbora, porque é um dos itens que eu vou mostrar. Tem armadura do Homem de Ferro e tudo mais. Vocês podem vir aqui mostrar tudo pra vocês verem todas as armaduras que tem, são muitas, tá? Tem esse Elmo aqui, cara, tem tanta, que tá demorando pra carregar por causa da internet. Vocês podem diminuir, tá, o tamanho aqui pra ver mais coisas. Se vocês aumentarem, vocês vão ver poucas, então vocês vão ter que ficar fazendo assim, ó. Se vocês diminuírem, vocês vão ver todas. Aí vocês podem estar colocando aqui, porque tá carregando, senão eu mostraria tudo, ó. Agora vocês já podem ver, tá? Se vocês clicarem, vai aparecer ela em tamanho grande e vocês podem baixar o visual. Eu vou mostrar aqui com uma que eu não baixei ainda. Eu vou baixar essa menina aqui, por exemplo. Vem aqui. Clique em baixar visual, volta pra escolher o resto da armadura, no caso, da roupa aqui, né? Vou tentar baixar a armadura completa. Eu acho que eu não baixei isso aqui ainda, peraí. Pronto. Depois que vocês baixarem, não vai aparecer aqui, vocês vão ter que ir lá de novo, né? Na biblioteca de visuais, biblioteca de equipamentos, não a global, a do criativo. Clica com o botão direito, aí vocês vão vir aqui, ó, clica duas vezes, tá, nisso aqui, se tiver aberto de vocês, e vem na pasta da luz. Aqui eu já baixei um monte de coisas, tá, tem roupinha do Yoshi, dá pra usar várias, tem do Homem de Ferro, eu vou até botar aqui do Homem de Ferro pra mostrar pra vocês, e aqui eu acabei de baixar, vai estar por aqui, tem que olhar o nome, tá, ó, é dessa menina aqui que eu baixei, né, vou colocar aqui só pra mostrar pra vocês. Às vezes buga, não aparece aqui, mas daqui a pouco vai aparecer, tá.
Isso só vai funcionar se vocês tiverem internet, tá? Um negócio de baixar. Mas se vocês não tiverem internet, dá pra pegar os que já tem do próprio mod. Primeiro eu vou mostrar da menina aqui. Ó, vou colocar a armadura completa dela. Tá. Interessante é que, tipo, as perninhas ficaram mais finas e muda até a modelagem das pernas também. Olha só que legal. Então a gente pode ser o personagem que a gente quiser, tá? E colocar aí a skin que a gente desejar. Eu vou de volta aqui no P pra tirar essa daqui e vou colocar do Homem de Ferro. Eu tenho a completa do Homem de Ferro, tá? Ó. Tem a completa, é só baixar aí que vocês vão conseguir colocar. Esse aqui, ó. E lembrando que se colocar à noite, deixa eu ver aqui, os olhos brilham, tá? Fica com o olho brilhante assim. E vamos tirar aqui a armadura do Homem de Ferro. Beleza. Bom, depois a gente tem aqui os armeiros. Os armeiros é o seguinte, vocês vão poder aprender a criar a própria armadura de vocês, tá? Como é que vai funcionar? Vocês vão precisar aqui de um armeiro, tá? Pode fazer aí nas receitas e tudo mais. Não é muito difícil. Ó, vamos colocar aqui. Ele permite que a gente construa equipamentos, como o próprio nome diz. Vocês vão precisar de blocos. Existem quatro tipos de bloco que vocês podem usar. Se vocês querem um bloco comum para fazer só os quadradinhos normais ali, vocês têm esse aqui, tá? O cubo de equipamento. Tem esse aqui, o brilhante, se vocês querem um que brilhe no escuro. Tem o transparente e tem o transparente que brilha no escuro. Esse aqui é pra fazer efeito de transparência mesmo, assim, se vocês quiserem fazer uma espada de luz do Star Wars, por exemplo, vocês podem usar esse daqui, tá? E vocês vão precisar, inicialmente, de blocos. Eu vou colocar aqui só esses dois que eu vou usar, mas vocês podem... Eu vou até demonstrar também como é que usa os dois, né? Vocês vão fazer o seguinte, vocês vão vir com esse bloco aqui, pegam um local que vocês queiram usar, clica com o botão direito. Ele vai criar esses quadrados, vocês estão enxergando muito bem, tá? Esses quadradinhos aqui. E lá em cima vai estar a cabeça do personagem de vocês. Lembrando que pra onde está apontando a seta é a frente, no caso, da cabeça. Aqui vai aparecer a cabeça da skin de vocês, ou se vocês não estiverem usando skin, vai aparecer a cabeça do Steve, tá? Aqui é a cabeça, tá? A minha cabecinha. Vocês podem trocar também. Aqui, se vocês querem fazer uma armadura da parte de cima, do corpo, que vem aqui, ó, a cabeça, tem o peito, que daí muda, tá? Pra cá, ó, pra gente. Isso aqui é uma base, tá? Pra vocês conseguirem fazer certinho. A gente pode trocar aqui pra pernas, vai aparecer as perninhas, ok? Pés, tá? Vocês podem fazer só a parte do pé, então vocês só podem fazer dentro desses blocos aqui, não dá pra fazer a mais, ok? Deixa eu ver aqui também, tem as espadas, vocês podem fazer uma espada usando, vocês só podem fazer, acho que a partir dessa parte aqui da mão, no caso, né? Vocês podem fazer a espada com base na mão, tá bom? Depois deixa eu ver aqui qual que tem. Vocês podem colocar aqui também arco, tá? Que é a mesma base ali, usando as espadas, as mãos, no caso. Tem o bloco, que vocês podem criar um próprio bloco normal de vocês. Se vocês quiserem criar uma bola, uma coisa diferente pra colocar como cenário, tá? Um bonequinho, alguma coisa assim, vocês podem estar criando aqui. E, por último, tem as asas. Vocês podem estar criando uma asa personalizada, tá? Eu não mostrei as asas, mas eu já vou mostrar pra vocês como é que funciona, tá bom? Eu vou deixar na cabeça mesmo, porque eu vou fazer aqui só como exemplo. Eu quero fazer uma máscara pra colocar nos meus olhos, tá? Eu vou fazer aqui. Vocês podem colocar. A cabeça é sólida, tá? Eu vou colocar, fazer minha máscara aqui. Isso aqui é só um exemplo, tá? Parece um óculos. Eu vou fazer uma máscara de super heroína. Vocês podem fazer aqui, tá? Conforme a criatividade de vocês. Vou fazendo aí. Ó, eu vou fazer aqui, que eu quero fazer assim. Quero que ela fique assim. Ok. Terminei aqui a minha, tá? Vou até tirar um pouco aqui desse lado, porque eu acho que ficou um pouco feio. Ok. Ah, mas agora tá tudo branco, eu quero pintar, eu quero que tenha, sei lá, uma cor vermelha. A minha máscara vai ser vermelha. Tá. Isso aí vocês podem fazer chapéu, tudo, e na parte de cima da cabeça vai da criatividade de vocês. Bom, eu quero pintar. Como é que eu vou pintar? Vocês vão vir aqui, tá? Tem um bloco que vocês podem usar, que é o misturador de cores. Eu vou tirar isso aqui por enquanto, porque eu não vou usar. O misturador de cores, vocês vão precisar de pincéis. Tem esse pincel que ele preenche 3x3 de blocos, e tem esse aqui que preenche 1x1 para fazer os detalhes. Vocês podem também usar o selecionador de cores, que é o conta-gotas, que eu vou também ensinar a usar pra vocês aqui. Tem a mesa de corantes, que vocês podem misturar usando frasco de corante, tá? Que é esse aqui, ó. Vocês têm uma dessas latinhas ali, esses vidrinhos aqui com azul, e vocês querem misturar com, sei lá, amarelo, pra dar verde. Vocês podem fazer uma mistura de cores aí, se vocês quiserem. Bom, eu não vou usar isso aqui agora. E agora eu vou mostrar pra vocês como é que faz aqui. Vocês vão colocar... Pode colocar em qualquer lugar, tá? Vou colocar aqui perto pra ficar mais fácil. Vocês vão clicar com o botão direito e vocês vão misturar aqui. Aqui é onde vocês pegam a cor, certo? Eu quero uma cor vermelha. Mas aqui tá branco, né? Aqui é onde fica a cor.
Eu tenho que puxar até o vermelho, ou simplesmente clicar. Puxar até o vermelho vai ficar esse vermelho forte. Mas eu quero um vermelho mais escuro. O que que eu faço? Então eu vou puxando pro preto. E assim vocês fazem, por exemplo, com azul, rosa, todas as cores. Eu quero um pouquinho mais claro que isso, então eu vou colocar assim. Eu quero o pincel que preencha tudo. Então eu vou colocar aqui, e ele ficou vermelho. Ah, mas eu quero um que tenha alguns detalhes diferentes pretos. Então o que eu vou fazer? Vou puxar tudo aqui pro preto. Vou colocar aqui. Pode ser de qualquer cor, tá? Bom, agora eu vou lá pintar a minha máscara. Minha máscara eu acho que vai ser toda vermelha mesmo ali. Era só pra fazer. Você clica com o botão direito, vai fazer um barulho de tinta. Vai ser essas partículas de tinta aqui. É bem legal, né? O mod, eles, os criadores do mod pensaram até nisso. Tô criando aqui a minha máscara. Ok. Ah, detalhe, eu quero fazer tipo amarrado aqui atrás. Assim, pronto. Nossa, ficou horrível. Tá bom, assim. Pintar, ó, pode ver que preenche bastante. É mais rápido de pintar, né? Ok, minha máscara feiosa tá pronta. O que que eu vou fazer agora? Eu quero salvar ela, né? Então eu vou vir aqui. Vim aqui, vou dar um nome, por exemplo. Máscara de herói. Vem aqui em salvar. Ó, beleza, já tenho minha máscara. Só que eu quero registrar ela, eu quero salvar. Então o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui a minha biblioteca de equipamentos. Pode ser tanto do criativo quanto do sobrevivência, tá? Clica com o botão direito. Eu vou tirar aqui dessa aba. E eu vou criar, posso criar uma nova pasta para organizar. Então eu vou criar aqui, ó. Uma nova pasta, vou dar o um nome aqui, roupa de herói. Roupa de herói. E vou criar. Dentro dessa pasta, que é a minha roupa de herói, eu vou abrir clicando duas vezes. E aqui eu vou colocar a minha máscara de herói. Para fazer isso, eu tenho que só colocar aqui e salvar. Pronto, ela vai ficar salva ali. Então, mesmo que eu pegue aqui, ah, cliquei aqui, ah, e apaguei, eu já vou ter salva ali. É só vir aqui e vai estar aqui, ó. Simplesmente vai estar salva numa pasta dentro da pasta .minecraft, que eu vou ensinar como acessar ela e como colocar outros packs que não tem nessa outra global aqui, ó. Que não tem, porque alguns não tem aqui dentro, tá? Alguns packs de armaduras que são criados por fãs do mod. Vocês podem estar acessando, já vou ensinar como é que faz isso. Bom. Depois que vocês salvaram, né, vai estar aqui dentro. Então eu vou ir na minha pasta, roupa de herói, e vou vir aqui em carregar. Então eu peguei de volta aqui. Eu vou pegar a tecla P e vou simplesmente colocar aqui. E agora eu tô com a minha máscara, olha só a mágica. Claro que isso aqui é só como exemplo, a gente pode fazer chapéu, pode fazer qualquer coisa, máscara, tudo que vocês quiserem. Vou estar tirando aqui, tá? Que era só como exemplo. Mas vamos supor que eu quisesse que fosse, tipo, tivesse uns detalhes de brilho nos olhos. Então o que que eu posso fazer? Eu posso pegar o meu bloco e eu quero que ele tenha um brilho mais transparente. Então eu vou pegar aqui, colocar esse bloco transparente. E eu quero que o brilho não seja preto, eu quero que o brilho seja azul. Então eu vou vir aqui nas minhas cores. Vou vir aqui, esse azul mais claro. Vou pegar aqui e opa! Tenho puxado tudo, senão não vai fazer. Aí, beleza, peguei aqui. Agora eu vou lá fazer os detalhes, tá? Do olho, ó. Olha só como é que vai ficar. E aí eu posso vir aqui, de novo. Eu vou trocar o nome dela, tá? Máscara de herói com olho. Só um exemplo, tá? Olho azul. Pronto. Salvar. Agora eu sei que essa daqui tem um olhinho azul. Então, o que eu vou fazer? Vou vir aqui, vou registrar ela, tá? Salvar. Pronto, ela já vai estar registrada aqui para quando eu quiser usar. Vou colocar ela aqui. No meu olho. Olha só que legal. Agora eu tenho olhos. Aí, dá pra brilhar no escuro, tá? Então, vou fazer o seguinte. Vou usar um exemplo aqui de novo. E pronto. Olha só. Tem um brilhozinho nos olhos. E fica bem bacana. E agora, pra tirar esse negócio aqui, é só quebrar, tá? Ok? E tá tudo ok. Bom, gente. Eu não vou estar ensinando a fazer tudo num vídeo só. Porque senão o vídeo vai ficar muito grande, tá? Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou terminar esse tutorial num próximo vídeo, tá? O próximo vídeo vai ser sobre esse mod aqui. Eu vou ensinar a fazer o resto das coisas. Mas antes, eu vou mostrar pra vocês as coisas de Halloween que eu consegui pegar aqui, tá? Vou colocar aqui, afinal, de contas, tá na thumbnail do vídeo. Eu não vou enganar ninguém aqui, beleza? Eu encontrei essa abóbora aqui, simplesmente vindo aqui e vindo em busca. Eu pesquisei por pumpkin. No caso, é abóbora em inglês, pra quem não sabe. E apareceu essa abóbora aqui. Se vocês também pesquisarem Halloween, aparecer outra abóbora. Que é a abóbora amarela, tá? Elas podem parecer parecidas, podem ser parecidas, mas elas não são iguais. Eu vou tirar esse aqui.
Eu vou colocar primeiro a abóbora amarela. Ela é pequenininha, não tem muita graça, tá? Mas é até aquela bonitinha. Vocês podem estar usando aí. E também tem a laranja. A laranja é bem melhor. Olha só, com um cabeção aqui assustador. Dá pra fazer muita coisa com esse mod. Inclusive, eu vou estar trazendo uma série, tá? Usando esse mod, uma série de aventura. Vocês vão gostar, vai ser bem legal. Só que eu tô trabalhando nela ainda, então por isso que eu não trouxe ela pro canal. Vou colocar aqui a outra, que tem uma de mago aqui, ó. Olha só, de mago. Essa aqui eu também encontrei. Se vocês vierem aqui e pesquisarem maid, vai aparecer ela, tá? Ó, essa daqui que eu peguei. Okay? Tem várias, tá? De mago. Mas essa daqui é bem legal, deixa eu mostrar pra vocês, olha só. Eu acho que essa daqui, se não me engano, brilha no escuro também, tá? Eu vou estar tirando ela e vou colocar a mais legal de todas. Essa é fantástica, fantástica. Vocês vão pegar aqui, ó. Colocar tudo. Tem as rodas, tá? Vocês podem... Já é a primeira que aparece ali de cara, né? Vocês sabem. Deixa eu colocar aqui. Eu não consigo colocar. Ah, não dá pra colocar se a gente tiver só... Se a gente tiver só a gente aqui, não dá pra colocar as rodas, tá? Eu vou até pegar um manequim aqui. Eu vou mostrar pra que serve o manequim e como vocês devem usar ele, tá? Esse manequim vai aparecer com a skin de vocês. No meu caso, apareceu aqui com uma abóbora na cabeça, não sei porquê. Uma coisa que eu não gosto muito é que no criativo ele vai acumulando, tá? Mas eu vou colocar aqui, mais ou menos. Vou tirar essas plantas aqui daqui. Se vocês clicarem com o botão direito, vocês podem colocar a armadura completa, tá? Ó. Da carruagem. Olha só que legal. É uma carruagem, tem as rodinhas funcionando de verdade. Não sei nem como é que eles conseguiram fazer isso. Eu não sei fazer isso, sério. E, tipo, fica muito legal. Olha só isso aqui. Dá muito medo, cara. Isso aqui é muito bom pra enfeitar aí o coisa de vocês, as coisas de vocês. Esses aqui vocês podem baixar aqui na Global, tá? Vai estar aqui, ó. Na Global vai estar uma das primeiras que aparece, então é muito fácil de baixar. Então, é basicamente isso que eu vou ensinar pra vocês hoje. No próximo vídeo eu vou trazer coisas novas, tá? Bom, então, pessoal, o vídeo já tá chegando ao fim. Espero que vocês tenham gostado. E se gostarem, por favor, já deixa aquele like top. E não esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações de vídeo. Bom, vou ficando por aqui. Até a próxima. Tchau!